Chamada de Ilha de Santa Catarina. Mais tarde passou a ser Desterro. Foi só há pouco mais de um século que a cidade foi batizada com seu nome oficial, Florianópolis, ou Floripa, como é carinhosamente conhecida. Hoje vamos mostrar um pouco do cinema catarinense. E assim começa a nossa história. Que porra de câmera é essa? Olha aqui, ó, é bom vocês não se meterem nisso não, entendeu? Não desliga essa merda, cara. Agora a gente precisa decidir o que vai fazer. Continuar filmando. A utilização de recursos de documentário aparece no longa-metragem ficcional Procuradas, de José Frazão e Zeca Pires. No filme, uma cineasta que faz um documentário sobre a prostituição em Florianópolis acaba se envolvendo numa investigação sobre o desaparecimento de duas prostitutas. Uma pessoa que poderia te ajudar é... Tem como desligar essa câmera, por favor? Bom, a minha relação com o cinema remete muito ao cinema local de Santa Catarina, né? E vem desde essa nova geração que eu participo, de curtas-metragistas que iniciou no final dos anos 80. Nessa trajetória eu me cruzei com o Frazão, né? E daí que veio o projeto Procurado. Ação! Afinal de contas, quem é que não gosta de ganhar uma graninha extra? E é bom para todo mundo. Eu achei interessante a cidade. O roteiro... Ele tinha 55 locações. Eu precisava de uma cidade que realmente tivesse uma diversidade bastante grande, né? E a partir daí, a gente começou a desenvolver, fazendo umas adaptações aqui para Floripa. E aí fizemos uma co-direção. E aí, galera? Quando acabar, que tá um programa de grupo com a Rainha do Boquete? Laila, não atrapalha, Laila. Deixa o pessoal trabalhar em paz. A gente teve uma preparação, né? Inclusive, visitamos casas, né, noturnas aqui com as atrizes e tal, foi muito engraçado. Uma das atrizes era Andréa Busato, que era apresentadora do Jornal do Almoço daqui. Então ela chega numa casa noturna com a gente, olha, foi uma correria danada, nem que se escapando, achando que estava filmando lá e tal. Oi. Você sabe no que você está se metendo, né? Várias pessoas falaram assim, pô, cara, fazer um filme é muito interessante, ele tem uma narrativa interessante, a montagem interessante, ele tem alguma coisa de diferente, entendeu? Quer dizer, aquela, porque na verdade, assim, a gente fala em documentário, mas na verdade ele não tem um fotograma de documentário, ele é todo ficcional, apesar de que o filme todo é visto através da câmera da personagem da Rita Guedes, que é jornalista. Mas, então, assim, que é um filme de decupagem muito simples, porque era uma câmera só, plano sequência, coisa e tal. Começar por vocês fazendo essa merda desse documentário. Documentário pra quê? Vão resolver a vida de quem? Da gente! Em 2006 eu acabei de filmar o meu segundo longa-metragem, A Antropóloga. Está montado, foi montado pelo Giba Assis Brasil. Eu pretendo lançar ainda esse ano, né? E eu acho que aqui em Santa Catarina ele vai ter... assim, uma boa repercussão. Espero fora daqui também, né? Mas né? Aqui é onde tem que estar mais forte, né? Porque é muito sobre a cultura daqui. Cidade dividida, ai, quem me dera mão firme no leme da vida, ai,
este amor que me mira. Outra memória de Chico Faganello mistura ficção e documentário para contar a história de um grupo de teatro que monta uma peça comemorativa do aniversário da cidade de Blumenau. Dois personagens marcantes da história da cidade têm as suas trajetórias de vida revistas. O fundador Hermann Bruno Otto Blumenau e a sua sobrinha neta, a atriz Edith Gärtner, simpatizante do nazismo, que após anos atuando no teatro alemão, retornou ao Brasil. Passei 13 anos interpretando centenas de papéis e ali fui feliz. Encontrava os grandes nomes do teatro da época. Dali vêm as minhas melhores lembranças. Estou aqui com Chico Faganello, obrigado pela entrevista. Outra memória é o teu primeiro longa. Isso. É um roteiro meu, a partir de uma personagem real que existiu ali. Foi rodado dentro de um teatro em Blumenau, em algumas pequenas cidades da Alemanha, com um elenco local, gente de teatro que estava começando. Eu achei bem interessante, porque eu confesso que eu não conhecia assim, essa história do genocídio dos índios. Shiram e Topio limpavam as espingardas, e então ouviram o alarido dos índios e dispararam dois tiros. Um índio saiu correndo, mas caiu morto. Mas é uma coisa muito conhecida isso aqui em Florianópolis ou não? É sabida, mas as pessoas têm medo de falar dos seus traumas, do seu passado triste, entendeu? Digamos que a família da atriz não gostava de um certo ar violento e duro que existia naquela cidade em construção. Outra memória tem bastante essa mistura de imagens, de arquivo. Você que recuperou, inclusive, eu acho? A gente encontrou, pesquisou, catalogamos e com uma fundação americana, America's Film Conservancy, deu para telecinar isso, catalogar e deixar lá no arquivo da cidade. Todo ano passávamos uma temporada na praia para comemorar nosso aniversário. E o Espírito de Porco? O Espírito de Porco é um filme um pouco de horror, uma comédia, é um documentário suinocêntrico. É um porco que fala. E ele fala porque chegou a vez, depois de muitos anos de difamação, calúnias que essa pobre criatura sofre, ele voltou um espírito de um porco morto. Você porco tem que render para mim dinheiro. O porco acusa a humanidade. A poluição que a humanidade provoca e a culpa... os outros, o porco, é responsável por comer, né? As pessoas que comem o porco, que ganham dinheiro com isso, entendeu? Nós somos que nem o peixe, moremos pela boca, de tanto comer. Eu quero um montão de sangueira, um montão de tripa, que cena maravilhosa! Ah! Realismo! A Tranquila Palmitos, no oeste catarinense, esconde um dos mais prolíficos realizadores brasileiros. Do trash à psicodelia, do anarquismo à metalinguagem, seus filmes certamente não são para todos os gostos. Mas uma coisa indiscutível, Peter Beistoff é a personalidade mais transgressora do cinema brasileiro contemporâneo. Nos anos 90, 1990, 91, eu era fanzineiro, eu editava fanzines de quadrinho, sobre música underground e coisa tal. E frequentando muitos shows, eu comecei a ver a possibilidade de fazer filme com produção extremamente independente e barata e vender no mesmo estilo que as bandas vendiam as demo tapes nos shows. A gente já se conhece desde 97, 98. A primeira coisa que a gente fez junto foi o Palhaço Triste, que é um filme que ele tinha filmado. Na metade eles já não sabiam o que fazer com o filme, porque não estava levando para lugar nenhum. Daí a gente aprendeu, começou a fazer uns efeitos ali, começou a montar e... viu alguma coisa que eu também não sei se leva a lugar algum. É, mas eu sei de pessoas que assistiu esse filme, esse Palhaço Triste, em festivais e chorou. Choraram, achou, né? Que o filme, tem gente que enxerga um sentido nele, assim. Ah, vamos voltar pra casa, tomar mais umas cachaças e vamos decidir. Eu fiz de 95 a 99, eu acho que eu fiz 70 filmes. Um atrás do outro, sim. Foi só ficar filmando, só ficar filmando. É, foi tudo filmes lucrativos. Fiz um longa chamado Zombio, que é o primeiro filme de zumbi brasileiro. Tipo, esse filme custou R$ 300. Rendeu
tipo, quase 10 mil. Cada animal que me aparece. Em 2008, agora, eu fiz o Arrombada, Vou Mijar na Porra do Seu Túmulo, inspirado no Lalau, no juiz Lalau. Entendeu? Terminei de ver a notícia do Lalau e pensei, ah, fazer um filme sobre um juiz corrupto que fica estuprando uma menina de classe média. Eu escrevi o roteiro em 2 dias, chamei todo mundo, filmei em 3 dias, sem ninguém dormir, sem ninguém, né? Filmei em 3 dias, a gente editou mais em 4 dias, tipo, em 15 dias o filme estava pronto e já coisa, que é sobre... O filme foi exibido 2 dias depois de a gente terminar de montar. É. A gente montou ele, gravou e ele passou em Toledo, no Paraná, numa faculdade de filosofia. É, num festival de cinema de curtas internacionais que tem lá. Então, pô, a gente gosta de fazer esse negócio assim, sem preocupação. Por isso que os filmes também, às vezes, tem uma... A parte técnica, às vezes, fica bagaceira pra caralho, porque justamente a gente não tem tempo pra ficar pensando em... Esse filme tá ficando muito ruim, cara! Agora a gente vai lançar 2 DVDs novos que uma gravadora de black metal que vai estar bancando metade desse trabalho, né? Ele fica com 50% da produção, nós ficamos com 50% da produção. Esse cara tá podre? Que é isso? Deve ser poluição do rio. Eu admiro muito esse cinema brasileiro completamente ignorado, que eu vejo muito talento nos roteiristas, por exemplo, que escreviam uns diálogos muito bons na época do cinema pornô da boca do lixo. Ação! Eu costumo dizer que eu sou um comediante que ninguém sabe que é um comediante. Tipo assim, eu acho que... Quer dizer, eu acho não. É uma busca que eu faço por um estilo próprio. Corta! O primeiro longa-metragem ficcional catarinense foi O Preço da Ilusão, de 1957. Hoje a produção cinematográfica do estado já se encontra bem mais estruturada. Daqui a pouco vamos conhecer mais do cinema feito aqui, em Santa Catarina. Santa Catarina é o estado natal de vários cineastas que desenvolveram suas carreiras em outros lugares, como Rogério Sganzella, Odi Fraga e Silvio Bach. Mas vários diretores catarinenses fizeram e fazem aqui o seu cinema, revelando a vida e as histórias da região. Cineasta Maria Emília de Azevedo recentemente terminou a sua trilogia da dor, composta por 3 curtas-metragens experimentais que têm em comum a morte, a ausência e o sofrimento. São eles Alva Paixão, Roda dos Expostos e Um Tiro na Asa. Os touros percorrem as ruas de cidades hispânicas. Sangue, artérias. Não lembro quando essas palavras começaram a chegar. Me fala um pouco da trilogia. Você já tinha... dores específicas, assim, que você queria contar? A dor da existência. Dor da existência. Sempre personagens marginais, marginalizados, né? Reconhecer essa dor nesses personagens. Sinto um tal perfume em devaneio na tua pele. No teu pelo ferido. E o primeiro que você fez foi Alva Paixão. Foi Alva Paixão. Em 94. 94, sobre Cruz e Souza, que é um... poeta aqui do desterro, né? Filho de escravos e marginalizado na condição de negro, na condição de simbolista também. E aí fizemos as filmagens em São Francisco do Sul, no norte do estado também. Ele tem a participação da Zezé, que é uma participação assim maravilhosa para nós, ficamos muito felizes. O Robson Benta, aqui de Joinville. A mentira eterna da poesia, marcada pelo declínio do tempo dos heróis. E o teu segundo foi Roda dos Expostos. A gente foi buscar essa condição histórica desse instrumento, que é a Roda dos Expostos, que havia até um certo tempo atrás,
um instrumento, um mecanismo, né, que a sociedade expunha ali às crianças, abandonava as crianças. Então, o filme, ele busca uma condição histórica, mas, na verdade, ele trata de um problema muito atual e, novamente, existencial, e, novamente, transcende as sociedades, os tempos históricos. Né? De onde que é aquela caverna? É no interior de Santa Catarina, Rio do Oeste, uma cidade chamada aqui, Rio do Oeste. É muito bonito aqui, né? Alice, Mirência, Latona. E o seu terceiro e último é um tiro na asa. Um tiro na asa, sobre a consequência da ditadura militar. O que nós vivemos ainda é como consequência da ditadura, embora não temos consciência exata sobre isso, mas ainda nos traz um dano muito intenso. Sabe qual o mal da tua geração, Antônio? É que vocês veem, mas não enxergam nada. E como é que é produzir cinema aqui no Sul, aqui em Santa Catarina? Nós temos uma diversidade de locações, temos uma diversidade de colonização, temos uma diversidade de produção literária, por exemplo, que dá uma certa consistência também à produção, né? E a beleza do estado é grande, né? Tem montanha, tem mar, tem tudo, temos tudo. Vai embora. Anda, gaúcho. O documentário do longa-metragem Seu Chico revela a vida do camponês Francisco Tomás dos Santos, proprietário do último engenho de cana-de-açúcar movido a bois aqui em Florianópolis. O filme, dirigido por José Rafael Mamigonian, é o registro do fim de uma cultura rural, de toda uma época que termina com a morte do Seu Chico. A gente está aqui com o Zé Rafael, obrigada pela entrevista. Como é que Seu Chico apareceu na sua vida? Seu Chico eu conheci procurando o alambique do Seu Chico, né, que já era famoso. De alguma maneira, ao montar o filme eu tentei preservar, né, quer dizer, que era o tempo de você estar lá, estar vendo ele, ouvindo ele, deixando ele se expressar, deixando ele falar. A cachaça é moça clara, filha de um homem tregueiro. Quem se mete na cachaça fica pobre sem dinheiro. Quanto tempo durou o processo todo do Seu Chico? Em 92 eu conheço ele, faço as primeiras fotos, que vão me atraindo mais e mais. Começo a filmar em 95, parte em película, parte em vídeo. E depois a parte final foi feita mais recentemente, agora em 2003, 2004. E no meio do caminho, o Seu Chico foi assassinado. O que, que mudou na história? Ele morreu 3 meses depois dessas filmagens. É. Eu, na verdade, filmei até 4, 5 dias antes com ele. E a notícia pegou todo mundo de surpresa. Nós, naquele dia, não estávamos tão contentes ali na vivenda, né? Maravilha, não é uma maravilha, não dá? Tentei incorporar um pouco do debate, mas aquilo me pareceu menos potente do que o silêncio, né, que se segue. Quer dizer, o silêncio acabou sendo uma maneira de tentar traduzir esse luto, né? O trabalho atualmente que mais tem acontecido é o trabalho que eu me envolvi na produção, virei coprodutor de um longa-metragem. Muito interessante, talvez a verdadeira obra-prima do cinema catarinense, que é o sistema de animação. P.
Pintou Sujeira é um coletivo formado por músicos, artistas plásticos e cineastas. Unindo improviso, escracho e curtição, seus vídeos surpreendem com personagens reais e fictícios em depoimentos e situações inusitadas. Sistema de Animação é o primeiro longa-metragem do grupo. Dirigido por Alain Langon e Guilherme Ledô, o filme revela a personalidade ímpar do baterista catarinense Lorival José Galiani, mais conhecido como Toucinho. Batera que nem eu, fraquinho, magrinho, como é que eu ia ter resistência para tocar naquela velocidade? E eu comecei a contar dinheiro, notinha pequena, lógico. Como é que surgiu o Pintor Sujeira? Pintor Sujeira é uma reunião de amigos. A maioria era músico na época. Foi uma maneira dos músicos do grupo brincarem com a música, um pouco fora do que eles estavam acostumados a tocar. E pra mim, no vídeo, no cinema, também foi uma maneira de brincar com o vídeo, até de certa forma avacalhar um pouco as coisas que eu estava estudando na faculdade, assim. Eu preciso saber onde fica o Vale da Gente Miúda. E o primeiro longa de vocês é o Sistema de Animação, né? Me fala como é que surgiu a ideia, como é que surgiu o Toucinho na vida de vocês. A gente estava bem em atividade na época, bem empolgado com a história do cinema, né? E aí depois de um tempo caiu a ficha, pô, Toucinho é uma figura. Ô, Toucinho, aquele samba rodado que chama, cara, que distribui nos tambores. Aquele samba lá não é meu, aquele samba... Foi um casamento muito bom entre a maneira que ele vive, que ele toca, que ele pensa, e a maneira que a gente gosta de trabalhar com cinema, assim, com vídeo. A gente... Essa coisa bem humorada, ele é um cara que tira... Ele faz graça de tudo, assim, sabe? Ele acha tudo engraçado e, ao mesmo tempo, é um cara muito filosófico. Eu sou igual um guri, o comportamento, mas a parte do tecido já tá gasta. De onde vem o nome? Eu achei que eu ia ver uma outra coisa quando eu coloquei o filme. Sim, sim. É a bateria, não é? Tá! É um termo que ele usa pra tentar colocar em palavras... Eu acho bateria coisas da... Não, coisas que vem na... Que tá no cotidiano dele, que vem na cabeça dele no momento, ele quer explicar. Ah, encavalei a marcha, vou ter que ir ali, mas tudo. Quando ele se emociona, ele tem esse sistema de animação, né? Sistema de animação. É! E os filmes que vocês fizeram antes, por exemplo, o do Saleiro, que eu achei super divertido. Uma mistura, assim, do humor que eu aprendi a fazer com o Guilherme, com uma história pessoal minha que estava acontecendo, que eu queria meio que abordar o tema do amor, né, que é o tema do filme, e acaba sendo abordado com humor. Dependendo da condição que a pessoa se encontra, pode ser um amor verdadeiro. Providência, como fazer um comercial de cachaça. Isso eu adoro. A gente tentou gravar um comercial fictício de cachaça, mas o processo de criação do comercial até mostra muito como que a gente trabalha o coletivo. Vocês escrevem algum roteiro antes ou...? Bom, na Estrada da Vida, que foi esse primeiro que a gente fez, a gente se reuniu até, eu lembro, num barzinho aqui do lado e botou num papel, um guardanapo, algumas ideias do que a gente iria filmar no dia seguinte. Sempre são ideias que estão meio flutuando, às vezes histórias que a gente ouviu falar. A gente começou a fazer... Super na brincadeira mesmo, uma história estrambólica que não tem pé nem cabeça. Aonde fica a Estrada da Vida? Essa linguagem mais informal, de tá botando a cara na rua de brincadeira, assim, sem ter vergonha, sem ter amarra com o profissionalismo. Teve uma repercussão na época, assim, né? A galera toda, pô, como é que vocês fizeram isso aí, cara? Vocês têm idade pra se entender. Eu ainda não entendo a cabeça de vocês. Eu posso entender talvez até o sonho que tu quer realizar, mas... Como uma ponte, o cinema une pessoas de lugares distantes, revelando diferentes modos de ver e de ser, mostrando toda a diversidade e criatividade que fazem a riqueza do mundo. Num país de dimensões continentais como é o Brasil, a arte cinematográfica é a janela que nos permite enxergar tudo aquilo que nós fomos, somos e podemos ser. Partimos de Santa Catarina, mas continuamos nossa viagem, com a mais um Credicard Destino Brasil Cinema. Até lá!